O Brasil há de renascer de suas comorbidades. O Brasil que protege. O Brasil que espera. O Brasil que bota a cara. O Brasil que não pode esperar. O Brasil na fila da vacina, do leito, do pão, do tribunal, do veredito, da sentença. O Brasil há de renascer de seus rasgos, do seu desbotar. Respirar por aqueles que não respiram mais. Juntar os fios de suas fraquezas. Bordar seus receios com a agulha mais fina, a haste do tempo, a linha em carne viva. E tudo não passará de um pesadelo em estado de coma, quando o Brasil tiver alta e puder enfim recosturar aquilo que um dia chamou de nação.